Tá aí? Então entra o Estúdio E, vai começar. E hoje, numa entrevista especial, nada de derrota, só glória. Nós vamos até a casa da atriz Glória Menezes, em São Paulo, que conversa sobre a alegria de estar no palco com Ensina-me a Viver. Uma grande estrela e um emocionante espetáculo. O texto é uma história de amor improvável. O encontro de uma jovem de 80 anos com um senhor de 20 anos de idade, que se apaixonam e ensinam como se deve viver. No palco, uma grande dama da dramaturgia brasileira, que leva consigo toda a experiência de 50 anos de carreira. Essa é Glória, Glória Menezes, que está reestreando a peça Ensina-me a Viver, que é um fenômeno teatral em cartaz há 3 anos. E a atriz, muito carinhosamente, recebeu a repórter Michelle de Furo em casa, em São Paulo. E a gente vai até lá, ao vivo agora. Ô, Michelle, não tinha como dar errado, né? Junta a Glória Menezes e uma trinca. Boa tradução, boa direção, uma superprodução. E você está aí do lado da nossa musa, Michelle. Você vê que honra, que prazer. Estou aqui num jardim gostoso com a Glória Menezes. Não podia dar errado mesmo, não. Porque a tradução dessa peça, que é baseada no filme Harold and Maude, é do Milor Fernandes, dirigida e adaptada pelo João Falcão. E uma das produtoras é a Glória Menezes, só isso. Que, aliás, Maria me disse que é sua fã, viu? Ai, falou aqui pra mim. Te assiste sempre. Eu perdoo. Quando era uma hora, então, era ótimo, porque o meu almoço todo eu tava te vendo. É. Maria, vou fazer uma perguntinha e depois deixo aí pra vocês. Tá legal. A Glória tava me contando aqui que aos 40 anos, Glória tem 76 declaradíssimos, hein? Mas aos 40 anos ela já namorava essa personagem, a Maude. Glória, por que fazê-la agora? Por que que você decidiu? Pois é, você sabe que acontece o seguinte, em 1972, eu não sei se foi 72, 73 que eu vi o filme, eu já estava na profissão, no auge, fazendo novelas de sucesso e tal. Aí eu olhei e disse assim, meu Deus, será que eu chego lá? Porque eu duvido que uma atriz de 40 anos que veja a Maude hoje em dia não sinta vontade de fazer a Maude quando chegar aos 76, que é a minha idade. E será que a minha cabeça vai estar boa? Será que eu vou estar bem de físico? Eu vou conseguir decorar? A gente sempre pensa isso, né? É. Aí, de repente, olha só, eu botei isso no programa. É muito importante, sabe? Você poder, aos 76 anos, fazer um personagem como a Maude, que não para, que é uma ventoinha no palco. E transmitir toda essa beleza de texto, sabe? Eu digo que essa peça é uma joia, sabe? É verdade. Uma joia. E o sucesso dela é porque é uma soma de acertos. É verdade. É difícil isso no teatro, sabe, Maria? Sei. É, o Arlindo está excelente também, como jovem. Está tudo impecável, né, Glória? Você é uma Maude muito sapeca, adorável de ver. Me emocionou demais. Agora, Glória, eu soube que você se inspirou numa tia-avó. Aí eu falei, nossa, essa mulher devia ser interessante. É. Como era a sua tia-avó? Tia Cila. Tia Cila era irmã de minha avó. Vovó também tinha alguma coisinha de Maude, mas tia Cila era Maude perfeito. Tia Cila foi casada com um homem muito mais moço, enviuvou e viveu a vida que ela sempre quis viver. Ela não dava a menor bola para que as pessoas pensavam a respeito dela. Ela andava da maneira que ela achava que devia andar, tinha os cabelos brancos compridos até aqui. É, andava com umas saias meio compridas. Ela era conhecida em Porto Alegre e tinha um jeito muito especial de falar. Quando eu fui fazer uma peça em Porto Alegre, que era, acho que, Tudo Bem no Ano Que Vem, eu tive muito com ela e fui a Pelotas, fui para visitar uma irmã dela, uma outra tia-avó que não estava bem, tia Nema. Os nomes são maravilhosos, né? Tia Cila, tia Nema, tia Diolinda, não é? Hoje em dia não se vê mais esse tipo de nome. É verdade. Eu botamos tia Cila no carro, Tarcísio dirigindo, e ela felicíssima de estar comigo, né? Então, eu na frente com o Tarcísio, eu tenho isso na minha cabeça, na memória. O som da voz da tia Cila. E a tia Cila atrás. Aí lá fomos nós, de Porto Alegre para Pelotas, que é minha terra natal. Bom, nós estávamos saindo, assim, tinha um sinal luminoso, o carro parou, ela atrás abriu o vidro assim, e disse assim, Glória de Menezes.
minha sobrinha. E o marido dela, Tarcísio Meira, grandes atores. Eu te assino, não chama atenção. Aí ela fez isso não, te assino. Isso ficou. Quando a Molde veio, sabe? Eu comecei a fazer a Molde. Tia Cila baixou em ti. Tia Cila baixou em você. Ô, Glória, sabe uma coisa que você falou que eu achei interessante? Você falou assim, quando você tinha uns 40 anos, pessoas, será que quando eu tiver 70 e pouco, chegando lá, eu vou poder até fisicamente fazer essa personagem? E eu me lembro que a última vez que eu te vi, falei, Glória, você tá ótima. Aí você falou, fazendo musculação. Continua fazendo musculação? Continuo, todo dia. E adoro. Levanto de manhã, ando na esteira, vou numa academia que tem aqui pertinho de casa. Você não pode envelhecer sem ter músculo, porque você leva um trupicão, cai e se arrebenta inteiro. O que te segura? O que segura o osso é o músculo, minha filha. É verdade. Ô, Glória, eu acho que o Chechel tem uma pequena... Eu e Chechel somos Glória Menezes Futebol Chechel Clube. Chechel tá aí. Deixa eu só ele vi, dar um recado. Antes de... Chechel, meu querido, olha aqui, ó. Isso aqui tem uma das coisas aqui dentro mais bonitas que escreveram a meu respeito, foi o Chechel. Vou até abrir aqui para ele ver. Eu sabia aqui, que ó. O Chechel tinha que entrar nessa conversa, gente. Olha aqui, ó. Ó, a glória de estar com a Glória, tá vendo? Ai, que lindo. Não. Lindo, Chechel. Você é muito querido, você é um fofo. Você... Muito obrigada. Ai, essas coisas é que dá a compensação de tudo na vida da gente, é verdade. Mas eu não, só queria falar, não tem nenhuma pergunta, não. Só queria tentar dar só mais uma explicaçãozinha para o sucesso que o Helen John Bode faz. Não é só a conjunção de coisas certas, é a oportunidade que a gente tem de ver a Glória ao vivo, né? Então, a Glória é uma mulher de teatro, mas não estava sendo muito assídua ultimamente. E o espetáculo tem um momento, no final do espetáculo, que, embora a Glória seja bem mais moça que a Modi, ela começou a fazer com 73, a Modi já tem 80, né? Tem uma hora que, como se fosse um flashback da vida da Modi, aparece um vídeo em cena com imagens da Glória que a gente conhece na televisão. Então, a plateia inteira, naquele momento, vê a Modi, mas vê a Glória, vê essa vida toda que a gente passou com a Glória. Esse artigo que eu escrevi, que está aí no livro, que a Glória mostrou, é isso. A Glória é minha amiga íntima, ela está na minha sala de visita desde sempre. Né? Na novela das 8, na novela das 7. Ela pode não saber disso, mas a gente é a melhor e todo mundo que vai ver o espetáculo se dá conta disso quando vê aquelas imagens antigas de novelas que a Glória fez e que a gente conviveu com elas a vida toda. Chechel, eu vi uma outra peça da Glória que, dado o momento, né, ela morria de câncer, né, uma coisa fortíssima. E jornada de um poema. Exatamente. Aí uma amiga minha disse o seguinte, né? Porque foi ver o Ensino Me Viver antes de mim. Aí minha amiga falou, lá vai a Glória te fazer chorar de novo. E foi isso. Mas por motivos outros, porque a história é linda. Pois é. O que mais te impressionou, ou te impressiona, ou te encanta nessa história de amor considerada improvável, né? De uma octogenária com esse jovem de 20 anos? Você sabe, ô Maria, que eu acho que o mais importante não é a história de amor, é o relacionamento humano dos dois. A Molde deixa de ser uma senhora de 80 anos com a cabeça maravilhosa que ela tem, com o exemplo de vida que ela tem, sabe, com a experiência, como ela encara os problemas, ela descomplica tudo, não complica, entendeu? Então, eu acho que é por aí que a coisa funciona. Esse menino é muito maltratado pela mãe. A mãe é uma sabe, uma pessoa... muito rígida, não dá carinho, sabe? E esse menino tem necessidade de chamar a atenção da mãe e começa a inventar esses suicídios todos. De repente, ele encontra a Molde, que diz coisas tão importantes para ele e mostra a vida de uma maneira tão diferente, que ele acaba se apaixonando por esse ser humano, não tem idade. Exato. Eu tenho uma coisinha aqui no livro que eu quero mostrar para você. Mostra, Glória. Que é o seguinte, é uma frase da Molde que eu acho muito importante, que é assim, o coração de quem não desistiu é sempre jovem. Olha que maravilha. É maravilhoso. Então, o que é que o Arlindo fez? Colocou todos nós aqui, o elenco inteiro, crianças,
porque nós somos crianças por dentro, embora tendo envelhecido por fora. Então aqui está a Glória Menezes, olha aqui, ó. Ai, que bonitinha, Glória. Olha aí, Chechel. Tá igualzinha, Glória. Mais pra trás aí. Bem bochechuda, né? Bochechuda, aqui tá linda. Aqui o Arlindo, olha, aqui o Arlindo, ó. Quer ver o João? Olha aqui o João. Vamos ver, olha o João aqui, ó, ó. Que gracinha. Oh, meu Deus. Não é uma, foi uma ideia ótima do Arlindo fazer isso? Ah, com certeza. O coração de quem não desistiu é sempre jovem. Somos sempre crianças por dentro. Ô, menina, então eu tenho 12 anos, Glória. Então eu tenho 12 anos. Tô com 12 anos. Ah, maravilha. Eu não desisto. Isso também é uma... É uma das mensagens da peça, não se deixe envelhecer por dentro, seja sempre criança. Ô, Glória, obrigada aí pela lição, já sairemos daqui todos jovens e felizes e eu vou ver, ensina-me a viver de novo. Vou ver. Pois é, agora deixa eu dizer onde é que está a peça, pelo menos. Por favor, diga onde está a peça restreando. É, quer dizer, Glória. Bom, melhor a Glória dizer do que eu, né? Eu? Pode dizer. Maria, então eu vou dizer. A peça tá aqui em São Paulo pela quarta vez, né, Glória? Quarta vez que volta a São Paulo. Vai ficar aqui, gente, em curtíssima temporada. Pelo menos por enquanto, até o dia 27 de fevereiro, de sexta a domingo, está em cartaz aqui no Teatro das Artes. Né, Glória? É isso? É, exatamente. Ô, Glória, então tá bom, todo mundo tem que ver. Ô, Glória, não, me deixa fazer só mais uma perguntinha. Outro dia eu não sei com quem eu tava e falaram assim, ah, aquele começo da televisão ficam dizendo que era um barato, mas era difícil, muito difícil. Você que participou da primeira novela da televisão, aquele tempo era duro mesmo? Não era moleza, não? Olha, quem quiser ir para a televisão para ter moleza, é melhor mudar de profissão. Televisão é isso aí, minha filha. A gente está sabendo o que é. Eu estou há 50 anos fazendo. Ou faz gostando ou vai fazer outra coisa. Mas o bom é essa dificuldade toda que você tem que ultrapassar, entendeu? Eu digo que a gente está sempre abrindo porteiras ou então pulando por cima. É, mas verdade. É uma maravilha. Naquela época, inclusive, as coisas eram mais difíceis, mais complicadas. Não tinha essa câmerazinha desse tamanho, petitiquinha. Era uma câmera enorme. A gente ficava na rua horas e horas e mais horas. O cenário demorava. Hoje em dia... As coisas complicaram porque a tecnologia complicou. Então, a novela virou cheia de eventos. Mas uma coisa, as dificuldades foram substituídas por outras. Mas fazer televisão é isso. Quem quiser fazer televisão, já bota na cabecinha o seguinte. Vou ficar o dia inteiro para gravar 5 minutos. É isso mesmo. Glória, um beijo grande. Somos todos aqui seus fãs. Obrigada, querida. Parabéns para você por esse programa lindo. Obrigada, Glória. Um beijo no Tarcísio e todos aí. Chechel, e todos aí, teus convidados, muito, muito prazer em falar com vocês. Não falei com ninguém, mas estou mandando beijo. Obrigada, Glória. Até a próxima. Obrigadíssima. Até a próxima, querida. Glória Menezes, é tudo de bom dá na vida. De aplaudir, né? Vamos aplaudir. Tem que aplaudir. Merece, ela merece tudo.